Olá, meus amigos. É um prazer ter vocês aqui para acompanhar o jogo que abre a competição. Como sempre, em todo início de campeonato, as esperanças da torcida estão renovadas. A expectativa de ver o time campeão não é nenhuma fantasia quando todo mundo tem zero ponto na tabela. A gente sabe que essa empolgação não dura muito, mas é bom curtir, né, esse clima aqui no estádio. Tomara que a empolgação das arquibancadas contagie os jogadores e a gente tenha uma bela partida por aqui. Olha, a festa aqui está fantástica. Se continuar assim, vai acabar ofuscando o próprio jogo. Opa, o jogo começou. Os caras estão rápidos hoje, hein? Nem deu tempo de eu falar. Napoli e Bayern de Munique. O goleirão mandou lá pra frente. Mauro, quem é que você destacaria para esta partida? O Goretzka até já recebeu o apelido de mestre da roubada de bola. Porque ele sabe tomar essa bola, mas sabe muito bem o que fazer com ela. É, eu também escolho ele. Vamos ver como o time vai tirar proveito de todo esse talento. Goretzka! Tenta achar alguém desmarcado. Chutou! A trave salvou! Que linda metida de bola! Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. Laimer. O jogo começa equilibrado com os dois times buscando abrir o placar. Até agora, nenhuma das equipes quis botar o pescoço para fora. Então, só fazer a bola girar e procurando os espaços. Muita cautela das duas partes. Eu diria até que é cautela demais. Boa bola! Recebeu, ele chegou livre para marcar. A batida pro gol! Defesa maravilhosa de Neuer. Sané. Abriu o jogo lá na direita. Vem o passe. Acionado Musiala. A batida. Gol do Bayern de Munique. Golaço. Bayern de Munique na frente. Não sei nem se eu falo primeiro da recepção ou da finalização. Foi tudo extraordinário. Caminho aberto. 1 a 0. Olha, agora que o adversário vai ter que sair de trás, as opções acabam sendo mais abertas e interessantes. Será que eles vão tentar segurar o jogo ou ampliar essa vantagem? Estão usando e abusando dos passes. Deixou o Elmas! Defesaça do goleiro! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. O Napoli vai bater o primeiro escanteio da partida. Corte preciso na bola. Pode sair o contra-ataque. É sempre uma situação perigosa. Sané apareceu para cortar na hora certa. Mandou um balão lá pra frente. Laimer. Mandou a bola pro ataque. Vem a batida. A chance foi legal. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. O Napoli consegue um escanteio. Nenhum escanteio para o outro time ainda. E eles tentam sair com a bola. Geralmente é isso que acontece. Guerreiro. Interceptou bem. Excelente posicionamento. Chance para Osimhen. Goretzka. Abriu ali pela direita. Coman.
saiu pela lateral. Kim Min-jae. O passe não foi bom. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Chutou. Erraram o passe no meio campo e abriram espaço para um contragolpe rápido, letal. Dessa vez o adversário fez tudo certo e marcou o seu gol. São duas grandes equipes, muito parelhas, equilibradas e que criam várias chances de gol. O empate acabaram sendo surpresa alguma. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Belé. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Laimer. Bom corte, estava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Kvaratskhelia. Meteu ali pela direita. Elmas. O Musiala. A metida de bola pela direita. O quarto homem indica 2 minutos de recupero. Coman. Fez o passe. Saiu pela lateral. Do primeiro tempo, o Napoli vai para o vestiário com o placar de 1-1. Ninguém conseguiu sair em vantagem neste primeiro tempo. As comissões técnicas já devem estar trabalhando no plano tático para tentar aproveitar o que cada lado fez de bom neste empate. Melhor lembrar o final da primeira etapa do que o início do jogo para essa equipe. É manter esse foco, essa bola para buscar a vitória. Por enquanto, ninguém leva a melhor. 1-1. Começou o segundo tempo, a bola está em jogo. Eles dominaram todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso. Para eles, a boa notícia é que tem toda a segunda etapa pela frente, mas precisam fazer diferente do que fizeram até agora. Coman! Ih, rapaz, agora complicou para eles! Elmas. Passe fora do prumo, hein? Sané. Que boa jogada! Recebeu! Ele já recuperou a bola. Ele quase passou, mas a bola ficou. Partiu pra frente, pela ponta direita. Tentou o passe. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Não tem dúvida nenhuma. A falta está marcada. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Elmas. O Ndombele. O passe não foi bom. Recebendo ali Kane. Abriu o jogo lá na direita. Ele vai bater o lateral. Passe pra frente. O Ndombele. Abriu pela esquerda. Bela disputa de bola. Passe fora do prumo, hein? O Musiala está subindo pela direita. O Elmas está na ponta para receber. Simeone! Meteu ali pela esquerda. A frequência de quest'oggi é de 80.113 espectadores. A
recuperou a bola de novo. A metida de bola para frente. Osimhen. Simeone. Ótima jogada, mandou dali mesmo. Que beleza! Olha só o balaço, só faltou mesmo acertar o alvo. Uma pena para ele e pro time dele. Napoli, número 18. Viene sostituito con il numero 81. O Napoli vai fazer a primeira alteração. Pode acabar virando um pesadelo para a defesa adversária, porque é um cara que gosta de jogar em velocidade e aparece por trás da zaga. Mandou uma bola enfiada. Roubada de bola importante. Rola para o Coman. Raspadori. Elmas. O Ramani. A troca de passes é bem rápida. A metida de bola na ponta. Elmas. Olha a bomba! Mandou a bola ali pela esquerda. Recebendo ali Kane. A reação foi rápida. Guerreiro. Recebe Kane. Se a jogada sair certinha, pode decidir o jogo. Que ninja é. Chega em cima e corta o passe. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? A cara dele já diz tudo. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. O Di Lorenzo partiu com a bola. Ele viu uma boa opção na frente. O chute! Gol! Um gol para esquentar ainda mais o jogo. E o time conseguiu virar o placar. Foi um dos gols mais fáceis da carreira dele, tenho certeza. Na cara do gol, sem nenhuma marcação, você acha que ele ia errar? Claro que não. A defesa tinha que estar mais atenta no lance. Não se pode bobear com um cara como ele. Lasciano in campo per il numero 26, il numero 21. Vamos ter as primeiras alterações aqui. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Esse é um time que não desiste nunca. O jogo só acaba quando termina para eles. Chegou bem, recuperou a bola. O Bayern de Munique vai fazendo uma boa costura de passes. Raspadori. Chegou bem, de carrinho, para afastar o perigo. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Meteu ali, por entre os adversários. Desse jeito não tem a menor chance de que esse resultado possa mudar. Recuar a bola em vez de atacar não vai ajudar em nada. A metida de bola. Boa
entrada, muito boa. Afastou o perigo. Abriu ali pela direita. 3 minutos de recupero. Já estamos nos acréscimos, falta muito pouco. Ele já ia entrar com bola e tudo. Chegou por baixo para tentar roubar a bola. A metida de bola. A batida. Vai marcar. Gol! E o time vai ampliando a vantagem. Isso é que eu chamo de passe milimétrico. Apita o árbitro, fim da partida. O Napoli chegou lá. Tinha que fazer o resultado hoje na pressão. Foi lá e fez. Agora a opinião sobre o jogo é do meu guru, Mauro Betting. O Napoli deve estar mais do que satisfeito com o resultado. Partida decisiva e o time mostrou muita personalidade para conquistar a vitória. Os próximos adversários vão entrar mais ligados contra eles. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Obrigado, Milton. A gente volta assim que o cara com controle começar a próxima partida. Signore e signori, vi invitiamo a seguire le indicazioni delle forze dell'ordine visualizzate a breve sul maxi schermo.